Manhã dessa quinta-feira, a nossa equipe de reportagem da TV Difusora encontra-se na Rua do Sol, aqui na área do bairro da Esperança. A informação é de um crime de homicídio por volta das 4 horas da manhã. As informações é de que a vítima foi identificada aí como Mauro. O Mauro, recentemente nós fizemos uma entrevista com ele, onde ele acabou sendo atingido na região do braço pela sua companheira, uma pessoa com quem ele tinha um relacionamento e acabou se envolvendo numa confusão em que, inclusive, ela acabou sendo presa. Ele foi atendido por uma equipe do SAMU no dia aqui no local e não quis ser levado para o hospital. As primeiras informações é de que a vítima teria sido morta aqui mais à frente, ali ó, vindo mais ou menos daquela outra rua ali, correndo até a sua residência, onde na frente dela ele acabou caindo e não resistindo à perfuração por arma branca. A polícia militar conduziu um rapaz que estava aqui no local e que se mostrava muito nervoso e que inclusive com ele foi encontrada uma faca. A polícia civil agora tem de investigar se este rapaz seria de fato o autor do crime ou não, para que possa esclarecer toda essa situação ocorrida aqui na área da Rua do Sol. Crime de homicídio nas primeiras horas da manhã desta quinta-feira aqui na cidade de Bacabal, Rua do Sol, em tempos em que nós estávamos registrando muitas situações de violência e que havia até tranquilizado um pouco mais, a situação realmente agora volta novamente à tona do índice de criminalidade e violência aqui na cidade de Bacabal. Rua do Sol, aqui na área do bairro da Esperança, os populares aqui no local, a equipe da polícia, olha só, a equipe da polícia civil está ali colhendo imagens, fotografias para posteriormente virem atrás das imagens, das câmeras. Olha só, tem câmera ali. Ó, já alguma informação a respeito desse crime aí? Estamos levantando. Ainda, né? Levantando ainda, chegamos agora, né? Aí, a equipe da Polícia Civil ainda fazendo aqui um levantamento, no intuito aí já de levar as primeiras informações sobre esse crime de homicídio. A vítima identificada aí como Mauro. A gente tem uma live aqui que a gente fez, que o Mauro, ele havia sido atingido na região do braço pela sua companheira ou ex-companheira. Uma situação que aconteceu aqui nessa casa que ele morava, na Rua do Sol, de número 303, olha só. Casa de número 303. Era aqui onde a vítima morava, olha só. E o Mauro estava aqui, tá aqui nessas condições que você vê agora aqui nas imagens. Ele não mexeu com ninguém? Não, ele, sempre que ele vivia, ele caçava conversa, mas não mexia com ninguém não. Mas ele caçava conversa com algumas pessoas, entende? Uma vez até uma mulher cortou ele aí, não foi? Foi, é verdade. A ex-mulher dele, né? É verdade. Você estava dormindo na hora? Tava dormindo, não vi na hora não. Nem ouviu nada? Nada, não tava nem dormindo aqui em casa, não. Tava tendo problema com ele. Ele morava aqui sozinha, né? Tava, morava ele com o meu primo, o Pedro. O teu primo, né? É. Pedro também não viu nada? Não, disse que ele chegou, fechou a porta aí, aí quando chegou, disse que ele chegou nem bater na porta, caiu no chão aí. Aí quando foi ver, ela tinha uma. Ela tava morta, o cara batendo na porta, chamou e disse que ela tava morta aí já. Foi por volta mais ou menos que hora? Rapaz, eu não sei, acho que foi umas 4 horas da manhã por aí. De 4 horas para 4 e meia, foi como foi me avisar ali, entende? Tem um rapaz aí que disse que foi preso aí, teria sido ele que teria cometido esse crime? Rapaz, eu não sei, não vou mentir, porque é. Já me contaram, a polícia, quando eu cheguei, a polícia estava aí. Aí tinha um cabo aqui meio com a faca, todo esse tempo, mas levou ele. Tinha um cabo nervoso aí na hora? Era, mas eu não sei também que foi ele, também eu não sei, não vi, não posso dizer nada, né? Quem é ele, Nenão? Rapaz, eu não conheço não, vou mentir. Já viu ele por aqui já? Não, não conheço. Se eu vi, eu não conheço. Que situação para vocês agora, né? Pois é. Mas chegaram a furar ele aqui na porta ou foi ali em cima e ele caiu aqui? Rapaz, assim que me contar que foi ali pra cima ali, ó. Pra ali, né? Perto daquele poste lá. Lá vem caminhando e caiu bem aí. Caiu aqui, né? É. Deu tempo nem chamar o socorro, né? Ninguém deu não, deu não. E eu nem sabia também. Pois é. Triste, né, pra família de vocês perder o irmão dessa forma, né? É verdade. É o velho na
Todo mundo conhece vocês aqui, são pessoas que tomam cachaçinha, mas não mexe com ninguém, né? É verdade. Tá aí, gente, estão falando aqui com o irmão da vítima, né? Tá aí o irmão da vítima e o irmão do Mário, deu algumas informações aqui, né? Uma pessoa foi presa pela polícia militar, estava aqui no local, estava muito nervosa, a vítima caiu aqui nesse local aqui, olha só. A vítima caiu aqui nesse local, aqui marcas de sangue também. E a informação que a gente obteve aí, informações preliminares, é de que a vítima teria vindo dali de cima, né? E dali de cima, ele vindo para cá, ele acabou aqui caindo na porta da residência dele. Aqui tem inclusive a marca das mãos ali, ó, seria a mão direita da vítima. Ela teria, de certa forma, apoiado ali naquela parte ali e caído aqui. Um golpe na região do peito. A gente pôde observar uma perfuração por arma branca de uma espessura muito grande, né? Então a pessoa acabou, de fato, realmente, com esse golpe, conseguindo aí tirar a vida do Mauro. Nas primeiras horas da manhã desta quinta-feira, aqui na Rua do Sol, na cidade de Bacabal.